procissão é constituída pelos rosários, temos o nosso pároco, e depois, no aspecto de acompanhamento, funcionam as lanternas, que são transportadas por irmãos, normalmente, por tradição, são quase sempre os mesmos. Eles nem precisam de aviso, aparecem à hora que está marcada e depois vestem as opas, que isso é fundamental. Nós vamos todos com uma opa preta e é o nosso símbolo aqui da Misericórdia. Eu informei-me e cheguei à conclusão que as opas eram pretas por uma tradição que existia nos anos de 1550, 1570, que eram de uma confraria que era Nossa Senhora do Amparo. Essa confraria tinha por obrigação acompanhar os mortos falecidos aqui no hospital para o cemitério. E, portanto, pelas circunstâncias, a pessoa iria vestida de preto. Eram transportados num carro puxado ou empurrado por irmãos e os outros, com as lanternas, acompanhavam o corpo até ao cemitério, porque havia um cemitério próprio nessa altura para isto, que era aqui na Igreja da Madalena. Depois, a confraria de Nossa Senhora do Amparo foi absorvida pela Santa Casa, deixou, portanto, de existir, e nós temos o historial, até não sei quando é que ela existiu, 1800 e qualquer coisa, penso eu. E então veio tudo parar à Santa Casa, veio a tradição das opas. A Semana da Páscoa inclui 4 procissões. Ontem foi a primeira, a Via Sacra das Senhoras. Hoje é a Via Sacra dos Homens, que tem pelo nome a Procissão do Mandato. E o que é o mandato? É precisamente a vida de Nosso Senhor Jesus Cristo antes da última ceia. O que é que ele comunicou aos seus discípulos? Se há a fazer, quando ele levanta o pão e o parte, este é o meu corpo, não é? Será, pronto, este é o cálice do meu vinho, foi a última coisa que ele fez na última ceia. Esta procissão representa precisamente isso, é a procissão do mandato. Os irmãos convidados vão para a igreja, aí tem umas funcionárias que distribuem as opas, outras distribuem as lanternas, e eles vão aguardando o horário previsto para a saída da procissão. A procissão leva os painéis que vão distribuídos pelo interior das alas que formam a procissão. No fundo vai a mesa da confraria com o padre que leva o Santíssimo e vamos fazer a visita das igrejas da cidade. Oh.
igrejas, de uma maneira geral, estão preparadas para nos receber e estão decoradas com flores, algumas até muito bonitas, conforme a capacidade económica de cada uma delas. Umas mais pobrezinhas, outras menos pobrezinhas, e é curioso. Chegada à porta da igreja, temos a receber-nos os confrades que pertencem a essas igrejas. Entra só, as lanternas ficam no exterior, entra só a mesa da confraria, o pároco, que vai fazer uma oração no altar dessa igreja. Feita essa oração, regressamos à rua e continuamos o nosso percurso para outra igreja. É muito curioso, e porque é uma procissão que é muito acompanhada pelo povo que gosta de ver. Thank you.
É uma procissão que é organizada pela Irmandade da Santa Casa da Misericórdia de Elvas desde há longos anos, em que este instrumento faz parte desta mesma procissão, emitindo um som fúnebre, como portanto, se perceberam, e que, segundo a investigação deste instrumento, passa da época, portanto, em que houve uma epidemia na Europa, em que este instrumento servia para avisar quando vinha o leproso para que as pessoas se afastassem. Eu penso que, em termos de este instrumento, em termos religiosos, é mais emitir o som da Semana Santa, um som fúnebre que é alusivo muito a esta semana. Que umas vezes vai, outras vezes não vai. Por exemplo, estando no tempo de chuva, eu não posso ter os estandartes à chuva. E nessa altura levamos um Cristo antigo que vai iniciar a própria procissão. Temos outro Cristo, esse vai sempre, que é transportado por um dos elementos da mesa da confraria, da mesa da misericórdia, que é revezado, é um Cristo grande, alto, que esse elemento da confraria é revezado por mais colegas, todos querem levar um bocadinho o Cristo.